Aí, rapaziada, Neutrim, pode vir livraria, tá? Que tem pra vocês. Mano, tomei teleporte ali. Entendeu? É claro. Feliz de estressar. Ai, ai, cariquinha. Um beijo a todos vocês. Vamos que vamos. Mano, preciso tomar água. Bebam água, bebam água, bebam água, entendeu? Sai. Cara ali também. Vê Jesus! Não foi gift, viado. Olha a minha vida. E não foi gift. Você cagão, sem exceção. Então vocês são um analfabeto de Tibia, velho. E o Dudu tomou! Morreu? Vou chegar mais rápido. Ai, caralho, mano. Morreu, velho. Dudu foi de ralo. Quando eu tiver naqueles dias, por exemplo, como hoje, eu tô meio saturado, eu faço... Puta porra, olha o Albino Dragon, cara! Mentira que ele não tem... Não tem, viado. Albino Dragon, baby! Holy shit! Oh my God. Ah. Nice. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Kakele MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele MMORPG. Aqueliote. Servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. $18,000 e 881 kk hora. Porra! Tudo isso? Fala dele.
Bora, Mioca, mata o boss, cara. Tito Tempo, cara. Que night ruim do capeta. O Tito Tempo, cara. Mata a transmissão aí, viado safado. Tá vendo, Mioca? Tá online, irmão. Mata o boss, Mioca. Vai, Mioca tá batendo. Pronto, sobe, rapaziada. Sobe rápido. Ixi, dropei helmet. Ô, oh, delícia. Ai, caralho, delícia. O cara dropou. Aqui não tem que usar a máquina, não? Ai, aqui não delícia. Tem que usar a máquina? Responde a coisa séria. Quem tem que usar a máquina... Hindai. Yeah. Go up. And popping. Oh, Hindai. Leave, bro. Leave. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!